Oi, gente, tudo bom? Olha só, muita gente está me perguntando, né, como as inscrições do curso, elas estão abertas. Tem muita gente que está perguntando para mim, ai, será que eu sou capaz? Mas assim, muita gente, né? Aí eu falei assim, eu vou fazer um vídeo, porque daí eu posso explicar para vocês como que é esse processo, né, da criatividade, da pintura em aquarela, se você realmente não vai se frustrar com isso. Bom, acontece assim, como tudo na vida, a pintura em aquarela também é treino. Então, não adianta eu falar para vocês assim, ah, não, você vai sair pintando na primeira, segunda aula, alguma coisa. Não vai, tá? Mas o que que vai acontecer? Você começa a ter uma familiaridade com arte. E a partir desse momento que você começa a entrar nessa sintonia, né, você então, por entrar nessa sintonia, você começa a observar tudo à sua volta com esses olhos, e a treinar os seus olhos, porque ao invés do que todo mundo pensa que arte é só a habilidade manual, na minha opinião, é muito habilidade visual, né? Do como você enxerga um objeto, do como você enxerga uma paisagem, do como você enxerga a harmonia de cores, né? Então, a gente tem que educar primeiro momento a nossa visão, né? Mesmo porque na hora que você vai fazer um quadro, você vai desenhar alguma coisa, você tem a coisa da composição. Então você tem que, você olha uma foto linda, maravilhosa, tá? Mas o que que você vai fazer daquela foto? E aí vem a diferença de cada artista. Por quê? Porque cada um vai ter o seu ponto de vista. Cada um vai ter aquilo que chama mais atenção para ele, né? Então para mim pode ser uma árvore, para você uma casa, para o outro uma flor da mesma paisagem. E o que que eu vou enfatizar? Eu vou enfatizar aquilo que eu vejo mais, né? Ou aquilo que eu tô querendo transmitir, aquela emoção, aquela sensação, aquele sentimento que eu quero transmitir em determinado trabalho, eu vou usar uma parte daquilo que eu tô vendo para expressar isso daí. Então, na verdade, a primeira coisa que a gente faz é educar a visão, né? E paralelo a isso, existe todo assim um treinamento prático, que é você conhecer tinta, pincel, papel. Na verdade, isso aí vem caminha paralelo, né? A visão você vai desenvolvendo na medida em que você vai crescendo como artista. À medida que o seu interesse vai aumentando, você vai desenvolvendo essa capacidade de ver, né? E a outra coisa é a parte técnica, né, que a gente ensina no curso. São técnicas básicas, conhecimento de material. Isso é super importante, porque você precisa saber com que instrumento você está trabalhando. Não basta eu querer expressar alguma coisa, eu tenho que saber como que eu vou querer expressar aquilo, né? Então, existe aí um tabu que a aquarela é super difícil, que é a forma de pintar mais complicada, mais difícil. Nada disso. Eu não acho isso. Acho, por exemplo, um afresco muito mais difícil do que pintar uma aquarela. O afresco é na parede, no momento em que tá lá a massa num ponto X de umidade, você vai lá, tem que pintar, desenhar, fazer, e se errar, acabou. E é uma parede, né? Então é muito pior, muito mais difícil do que um papelzinho que você vai misturar pigmento de aquarela com água e vai desenhar, ou vai colocar lá direto e vai pintar. Não gostou do resultado, ok, afasta, faz outro, e é assim a vida, né? É que nem ir para academia. A gente precisa primeiro, né, fazer uma série de 10, depois a gente passa para uma série de 20, depois a gente passa para uma série de 30, e aí a gente vai ganhando músculo. Eu gosto dessa comparação porque ela é real. Todo mundo consegue ir para academia. Sinceramente, todo mundo consegue pintar aquarela. Ainda mais isso que eu
me propus a ensinar no curso, né? Que são técnicas que não exigem tanto desenho, exige noção de desenho, exige uma noção assim, de perspectiva, que uma coisa que está logo aqui na sua frente, ela é muito mais nítida e visível do que algo que está lá no horizonte. Mas isso é instintivo, isso é uma coisa que a gente não precisa de muito estudo para saber, tá? E quando a gente pinta aquarela desse jeito fluídico, molhado sobre molhado, e fazendo a coisa meio que acontecer ali na hora, sem muito desenho, então sai a pintura, né? Enfim, o pessoal se preocupa à toa. Vocês perguntam, perguntam, perguntam. Ai, será que eu sou capaz? É a mesma coisa que eu falo assim: ai, será que eu sou capaz de correr a maratona? Olha, se eu tiver em condições de saúde, né, normais, eu posso treinar e correr a maratona. É a mesma coisa. Se você tiver, né, com vontade, com material adequado, empenhado no seu treino e querendo fazer aquilo, por que não? Né? Como eu falei num vídeo anterior, do talento nato e o talento adquirido. Óbvio, você vai ter mais dificuldade com algumas coisas e o outro vai ter mais dificuldade com outras coisas. Mas todo mundo vai pintar, né? O seu vai ter um estilo X, o do outro vai ter um estilo Y. Eu gosto de pintar e passar uma canetinha. O outro gosta de pintar e deixar o grafite. O outro gosta de não ter marca alguma de desenho. Ótimo, né? Assim, pessoal, tem para todo mundo. Arte é uma coisa que é pra gente se libertar. Arte é uma coisa pra gente aprender a libertar, a voar, a deixar o espírito leve e solto. Então, ela é tão importante numa civilização quanto a ciência, né? Quanto a tecnologia, quanto a ciência, quanto a filosofia. Aliás, eu julgo, né? Assim, julgo fica pesado, mas é verdade. Eu julgo uma civilização através da arte que ela expressa, né? Então, fica fácil através da arte de você entender os princípios, a essência daquela civilização, né? Basta a gente pegar lá atrás os gregos, os egípcios, os chineses. Olha só o legado artístico que esses povos deixaram. Então, logo se vê que eram civilizações, né, adiantadas, que se preocupavam com a arte, se ocupavam com a arte, com a filosofia, com a ciência, e deixaram tudo isso à nossa disposição. Então, é a mesma coisa, né? O macro igual ao micro. Então, se você for passar assim para você isso, essa noção, que você vai dizer assim? Que você deixa, né, como legado da sua existência, a sua arte? Que nível tá a sua atividade artística? Porque a arte, ela não se limita só a você pintar, desenhar, esculpir, né, ou tocar, ou interpretar. É também a arte do dia a dia, do como você cria a sua rotina diária. Isso é super importante. Então, na medida que às vezes as pessoas ficam, ai, mas eu vou fazer o quadro, ai, mas não sei o que lá. Olha, eu digo pra vocês, eu acho super importante sim você sair com um quadro realizado, de uma aula, fazer uma coisa legal. Mas é tão importante quanto isso o treinamento da sua criatividade, porque isso vai interferir no seu dia a dia, isso vai interferir na sua filosofia de vida, no seu bem-estar, na sua autoestima. Você vai aprender a criar em cima das situações, né? É como se fosse um treino de um aparelho na academia, que na hora você não vê crescer o músculo, mas depois você vê o resultado. Então, com a arte, a gente pode dizer que é a mesmíssima coisa, né? Você treina e aí você vai vendo os resultados dia após dia, na sua vida, na sua tranquilidade, na sua capacidade de criar diante de situações das mais adversas, das melhores, enfim.
tudo isso faz você crescer. Então, você consegue pintar aquarela? Consegue, consegue sim. É tranquilo, é bom, é gratificante, tá? Então, eu convido a todos, eu ainda tô com vagas abertas no curso, ainda dá para se inscrever. Quem tiver vontade, não se prenda por questões vai... Como que eu vou chamar isso? Por questões de achar que não é capaz, vai. Não tô achando a palavra, mas é isso daí. A síntese é essa. Não, não pense que você não é capaz. Todo mundo é capaz, sim, tá? E uma coisa dessa, ela só vai trazer coisas boas, né? Você vai pintar, vai ficar feliz, vai se desestressar, vai conseguir uma atividade, um hobby novo que você curte. E eu tô falando isso assim... Para quem ainda não despertou a vontade, pode ser que desperte. Mas principalmente para aqueles que têm vontade e fica aí achando que não vai conseguir. E não é bem assim, tá bom? Consegue sim, garantido. É só querer, tá bom, pessoal? Obrigada e até o próximo vídeo.